Fala, meninos que fala Night, bem-vindos a mais um vídeo no canal, dessa vez com Hello Puppets Midnight Show. É um joguinho de terror de fantoches, onde um produtor, um criador de fantoches, volta pra sua fábrica abandonada antiga e chegando lá ele descobre que todos os fantoches criaram vida. E seu objetivo é escapar e brincar de esconde-esconde com todos eles. Enquanto a gente tenta fugir, temos que se esconder o máximo que a gente conseguir. Então, se é novo no canal, gosta de jogos de terror assim, gosta de Pop Playtime, FNAF, jogos de terror em geral e muito mais, se inscreve, ativa o sininho que eu posto vídeos todos os dias ao meio-dia, mesmo se o YouTube não notificar, se ele buga, entra aí que todo dia tem vídeo, beleza? Ok, mens, vamos lá. Lembrando, se você tá assistindo esse vídeo com uma estresse e tá aqui do ladinho, mano, lota de coração esse chat, mas lota, posta um monte de coração até explodir o chat, beleza? Play game, deixa eu ver se eu consigo colocar o jogo em português. Eu não vi se tem como colocar o jogo em português. Qualidade já tá boa. Full screen, aqui tá tudo certo. Deixa eu ver aqui, volta. Eu consigo voltar? Onde que volta? Gameplay. Ok, eu não consigo, eu acho, colocar em português. Subtítulos, ok. Eu não consigo colocar em português. O jogo não tem português. Ah, triste! Mas tudo bem. Oh, já tem alguns fantoches aqui. Saves completamente diferentes. Olha esse fantoche, mano. É um velho. Esse daqui é um carinha. Esse daqui é uma menina. E essa daqui é uma menina mais louca. Vou nessa daqui. What? Que da hora, velho. Que da hora, mano. Vamos lá. Meu nome é Owen Gubberson. E a vida dele é criar os bonecos, né? Ó, oh, que da hora, mano. O principal aqui, velho. That Mortimer's handyman would be perfect if I didn't have to work with idiots who don't understand my vision. Hey, Owen! Owen, hey, we gotta talk about the budget, man. We gotta talk about page 22 about. O que aconteceu? Deu briga? I gave a great performance. What? I finally found the thing that's gonna save my show. Um livro. Tonight, we make Mortimer's. Encontrar um livro que salvaria o show dele. Dia ruim. Ele encontrou um livro que salvaria o show dele. E, mano, esse livro tá meio esquisito, né? Né? Esse livro tá meio estranho, com uma capinha esquisita. Talvez ele fará os monstros, os fantoches, no caso, criar vida, velho. Eu tô imaginando a merda já que vai dar, mano. Já pode imaginar a merda que vai dar, mano. Então, o show dele foi sendo acabado, foi sendo destruído e cada vez mais tinha mais reclamações dos seus funcionários. Até que ele encontrou esse livro... Pra fazer alguma coisa diferente. Hello, my friend. It's time. We're gonna make the show together. Ah, esse é o fantoche principal, é o fantoche que ele controlava. Como que é o nome? Mortimer. Tem um cadeado aqui. Vamos lá, deixa eu apertar aqui. Okay, Owen. Ah, mano, ele vai fazer um ritual. Mano, ele vai fazer um ritual, mens. Ele vai fazer um ritual e vai fazer os fantoches criarem vida, velho. Nick Neck, Daisy Jane Danger, Healy Hooks. Hooks. Essa aqui é a mais legal, velho. A que eu mais gostei foi essa. Mano, ele vai... Mano, sério. Nossa senhora. Mano, sério. Sério, ele vai fazer um ritual e vai fazer todo mundo voltar à vida, velho. Sério, depois que ele fazer isso, vai ser irreversível. Alguma coisa muito ruim vai acontecer, certeza. Mano, essa daqui é bizarra também, olha isso. Imagina agora, simplesmente, a gente criar vida nesses fantoches. É um pior que o outro, velho. Alguém bateu na porta. Hello? Can I help you? Hi. Do you know where the storage closet is? Storage closet? Sorry. I'm Harper. It's my first day. I can't find anything in this place. I haven't even. Ela falou que o armazém tava fechado. E eu todo perdido falei, o armazém tá fechado? Como se eu não soubesse, né? Eu sou o chefe. Oh, you're not kidding. Oh, ela deu risada e falou, não pode ser, é verdade? I am so sorry. Please don't fire me. I'm a really good worker, and I actually really love your show.
It's super weird. Eu amo seu show. It's like a kid's show, but you know, it's got a creepy edge to it. Ah, ela é uma fã. Not in a bad way, though. It's okay. I'm very busy. I have to go. Okay, thanks, man. We're good, though, right? I mean, ah, ela é uma fã. Que bonitinha. We're cool. Are we cool? Que bonitinha. Ela é tipo uma fã, tá ligado? Owen, you want to do it this way? We'll do it this way. I'm pulling the plug. Mortimer's handyman is canceled. I tolerated the low ratings. Mortimer's Wonders foi cancelado. O show dele foi cancelado. $500,000 to... I don't even... Nossa, velho. You spent $500,000 of our money on Mano, a book. Praticamente o que tá acontecendo aqui é o seguinte. A empresa dele tá falindo. E agora o último show dele foi cancelado. Caramba, velho. Barun Taka! Nossa, velho, ele tá desesperado. Ele vai fazer o bicho criar vida. Não faça isso, cara, não faça isso. Mano, que bizarro. Mano, vai dar ruim, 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 vai dar ruim. Vai dar muito ruim. Já era. Caramba, o que eu percebi de tudo que aconteceu aqui, ele tava falindo. Como toda fábrica de brinquedo antiga faliu, ele tava falindo, show cancelado. E por último, agora o que aconteceu foi que o seu show na televisão foi cancelado de uma vez por todas e teve um gasto de milhões de reais, de dólares no caso. E depois de tudo isso, simplesmente ele perdeu a cabeça e ele usou o livro pra reviver os personagens. Ó, o livro tá aqui. Sumiu aqui o Mortimer, que no caso é o personagem aqui. Mortimer? Mortimer, where are you? Sumiu, velho. Ah, velho. Vai dar ruim. Pega o livro e vai embora, cara. Por favor, só não reviva os outros fantoches, velho. Um só já tá ótimo. Um só já tá ótimo, velho. Procure Mortimer. Ok. Eu já tô com a luz, cara. Olha isso, velho. Hello, senhor. Não me mata, cara. Eu te criei. Olha aquilo, mano. Caramba, velho. Eu não vou continuar, não. Vou embora, deixa ele lá, cara. Você que deu vida pra ele, ele você que criou ele. Tudo bem, eu entendo que você tem um carinho por ele. Mas vai embora, man. Vai embora. Se fosse eu, já estaria do outro lado dessa cidade. Mano, olha essa daqui, mano. Essa fantoche é bizarra. Porque simplesmente ela é tipo a mamãe da casa. Ela que corta as paradas, ela que faz as coisas. Agora você imagina a representação dela como uma fantoche viva. Eu tô olhando todos pra me entender do que se trata os personagens. Ó, essa é como se ela fosse uma cientista maluca. Esse daqui eu não sei o que, que ele é. É estranho. É estranho. Stage. Nossa, velho. Meu show. Ok, show musical. Show que faliu. O que eu posso fazer aqui? Nada. Olha isso, mano. Vai falar que não é bizarro, velho. Vai falar que não é bizarro. E a menina que veio na porta conversar com a gente, falou que é super fã. Ela falou que ela ama os fantoches porque eles são bonitos e assustadores, tá ligado? Eu não amaria nunca. É, vamos pra lá. O único jeito da gente ir é por aqui, velho. Bora. Hello. Come out this instant. You are in big trouble. Caramba, velho. Que é isso? Ah, é um bagulho de energia de batatas. Eu sempre quis fazer isso. Eu nunca fiz. Vocês já fizeram? Mano, é praticamente você liga a energia na batata e gera energia pro resto da vida. Aqui, ó. É, a cada parada é representativa de um personagem. Aqui é todos. É como se fosse o museu dele, né? Aqui é praticamente mostrando dele que a característica dele é a cartola e o olho. Para de colocar no olho. Característica dela é ser uma cientista, certo? Característica da Daisy
Essa ela é uma mamãe. E ela tem uma facosa aqui, que é um negócio de cortar bolo. E por último, a característica desse cara é um ator. É tipo um pintor, tá ligado? Que isso, mano? Father, you found me. Pai, você me encontrou. Mortimer, what the hell are you doing? We're playing a fun game, Father. Ele falou, que você está fazendo? Ele falou, estou jogando um jogo. She's quiet as a mouse. Every second, I'm Nossa, olha isso, que bizarro, velho. E o pior de tudo isso é que ele pegou uma pessoa pra ele controlar, tá ligado? É uma pessoa sendo controlada por ele. Se você for reparar, quando ele encaixou na mão dessa pessoa, que eu tô achando que é a menina, a fã, tá ligado? Simplesmente já era, ele dominou ela pra sempre. No more sitting in the dark waiting. No more delay. We play. Nossa senhora, sai daí! Mortimer, what are you doing? You've had your chance to chase. O tamanho da facosa na mão dele. I think it's you who should flee. Cara, eu te criei, eu te tratei bem, eu te levei em show, fiz você ser famoso. Eight. Ele tá contando, mano. É pra me correr? Six. Five. Four. Three. Corre, man! Não, ele corre no último segundo. Inteligente ele. Ele corre no último segundo. Meu Deus, corre. Ah, ele tá vindo mesmo, Mens. Meu Deus, tá fechado. Calma. The devil did father get off to? Eu tenho que segurar todos. Eu não entendi o que tem que fazer. Eu não entendi o que tem que fazer, velho. Run, run, run! Calma, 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 calma. A gente tem que correr dele, isso é certo. A gente tem que correr dele, isso é certo. Bora. O que eu faço? Calma. How dare you hide from me? Eu tenho que manter no verde, né? Calma. Boa, passou reto, foi embora. Caraca, velho, tinha um fantoche com uma faca de 3 metros. Era uma peixeira aquilo ali, velho. Correu atrás da gente, agora é só sair. Ok, eu sou bem burro também, eu tô indo pro lugar que ele foi, mas tudo bem. Tudo bem, faz parte. Ah, ele voltou pra sala. Mortimer, stop it! You're not Mortimer. This is wrong. Undoing spell. There's an undoing spell in here. I know it. Pai, por favor. Please. Nossa, mano, vai dar ruim. I'm vai dar so ruim. Sorry, Mortimer, but this is for the... Não, vai controlar ele. No putting away. I want to play. Nossa, que burro, velho. Ele colocou na própria mão. Por que ele fez isso? Mano, por que ele fez isso, velho? Mano, ele colocou o fantoche na própria mão, man. Ele é maluco, ele viu que... What's going on? Mortimer, unlock this door right now. While you were dreaming the day away, we were inventing some fun games. Ele falou que ia inventar vários jogos pra gente jogar. I took your book with your funny little spell. Mano, ele é muito burro, cara. Ele pegou o fantoche. Ele sabe que quando você coloca o fantoche na mão, simplesmente o que acontece? Você acaba sendo dominado pelo personagem. Você sendo dominado pelo personagem já era. E agora ele vai querer jogar comigo. I'm not playing any games. Eu não vou jogar com você!
Você não controla isso! Caramba, velho! Tá muito bom isso! If you play hide and seek with them, I promise I'll give you the book and let you go. Mano, por que você fez isso, cara? Mano, ele destruiu o livro, velho. Ele fez uma promessa. Se a gente jogasse com ele, a gente simplesmente poderia fazer o que a gente quisesse. Olha, a menina, velho. A menina que foi dominada. A menina que é fã. Tadinha, imagina ser a fã e de repente acontece isso com você, velho. Nossa. Ele reviveu todo mundo. Nick Knock, Daisy Danger e também Riley Hux. Cara, se ele reviveu todo mundo, você tá maluco, cara. Eu tô muito na merda. Eu tô muito na merda, sério. Ele reviveu todo mundo, mano. Todo mundo, velho. Daisy Danger. Tá, eu tenho que escolher uma porta, certo? Daisy Danger, que é a menininha lá que faz a comida. Nick Neck, que no caso é o pintor, ou eu escolho o Riley Hux. Mano, não sei, mens. Se fosse pra vocês escolherem, qual vocês escolheriam? A mamãe do mal? O pintor do mal ou a cientista do mal, velho? Olha isso, tem uma... Ah, não, velho. Tô com medo, mano. Tô muito com medo. Eu vou escolher a mamãe, velho. Ah, não dá pra escolher, não. É trancado. Nick Neck, Grease Stage. Pai, é você? Father, is that you? Who is that? Father, hello! It is me, your favorite artistic fellow. Nick Neck? I hear you're looking for your... Que legal, mano. Well, solve my puzzle and I'll return what we took. You built all of this? How did you build father, all of this? Father, I really wouldn't stand still because while you try to solve, I'll be hunting you, going in for the kill. Nick, I order you. Stop this and give me the book. Order me? This is theater. Tá, todos os fantoches resolveram se juntar contra o criador, velho. Óbvio que isso aconteceu. Eu sou amigo. Mano, era óbvio que isso ia acontecer. Com certeza isso ia acontecer. Praticamente, o principal simplesmente foi lá e transformou todos os fantoches em pessoas vivas, em fantoches vivos. E isso, eles se juntaram à causa do principal, velho. Ele se juntou à causa, velho. O artista preferido de todos. E agora ele lançou um puzzle aqui pra mim. Que eu não sei o que tem que fazer aqui, mano. Ah, cachorro. Legal, ele vai passar as paradas, tem que apertar no que é. Ovelha. No caso é esse, calma, chega lá. É esse. E a vaquinha. Fácil. Esse puzzle foi de boa. Ó, simplesmente existe vários puzzles em todo lugar, tá ligado? A gente tem que coletar 6 desses puzzles. Tem um puzzle aqui, esse aqui foi o que a gente fez agora. Tem um, tem mais um aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 puzzles, velho. Tá vendo? A gente precisa pegar 6. A gente tá com 3 até agora. Ah, não, velho. Ah, eles também controlam os outros. You're done for! Que droga, mano. Além dele se, eles controlarem. Mano, além de a gente fazer os puzzles, ele controla os outros personagens, tá ligado? Ok. Tem um puzzle aqui que eu me lembro, eu tinha visto um... Como que joga esse? Galeria. Tá. Ele escuta, mano. Ele escuta onde que a gente tá, velho. Ferrou demais.
muito ainda. Ok, tem uma parte... Tem um machado aqui. Pega o machado, senhor! Você tá maluco? Melhor coisa que existe é machado contra fantoches. Aqui não dá pra clicar, não é clicável. Aqui também não. Deixa eu ligar a lanterna, porque a lanterna não gasta energia. Menos mal, né, velho? Sempre bom fechar as portas. Olha o tanto de fita dos... das filmagens deles, velho. Olha aqui, velho. Lancheira, muita coisa. Eles eram muito famosos. Ai, corre! Ai, que droga! Ok, eu entendi como funciona ali. A senha a gente vai escutando. E simplesmente a gente solta a parada. Vou por aqui, ó. Que da hora, velho. Esse jogo tá muito bom, mens. Olha a gente aqui, ó. Só tem que tomar cuidado com ele, velho. Muito cuidado. Vou deixar aberto. Eu não sei onde que ele tá. Ele deve estar por aqui. Hello! Fantochito! Ai, quando a gente erra o bagulho, ele fecha, mano. E deixa mais difícil, velho. Ele praticamente... Ó, tem um martelo aqui. Pega o martelo. É só dar martelada nesses fantoches, mano. Mas ele não faz nada. Mais fantoches aqui. Mais puppets. Fechei. Oito. Calma. Nove. Foi. Peguei mais uma fitola, velho. Eu não sei pra que serve. Onde que ele tá, mens? Eu não sei onde que ele tá mesmo. Tá trancado, a gente não... O que tinha aqui dentro? Calma. Ele tá vindo aqui. I'm coming in there. Calma. Calma, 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 calma. Eu não quero virar comida de fantoche, velho. Caramba, qualquer barulhinho eles escutam, velho. E pior que ele tá com um cara grande, não um cara pequeno, não. Me viu de novo. Eu não consigo entrar, não consigo entrar, não consigo entrar! Ele não me viu, né? Me viu, me viu, me viu, me viu, me viu. Olha ele aqui, ó. Tá me procurando, tá me procurando. Foi embora, foi embora. Que loucura, velho. Que loucura, mano. Ah, tinha um negócio de som ali, eu não tinha visto. Por isso que a gente se ferrou muito. Vamos dar uma volta por aqui. Pra cá agora. Tem um armário aqui, deixa eu fechar. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa. Tá, é um lugar pra gente se esconder apenas. Deixa eu vir pra cá agora. A gente precisa encontrar seis paradinhas, velho. São seis puzzles diferentes que a gente precisa fazer. Poxa, aqui tá... Peguei um. Ó, tem outro aqui, ó. Nossa. Calma. Calma. Será que é dela? Tem que montar o rosto dela. Pode ser. Porque é ela que tá ali em cima, né? Não, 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 não é esse não. Droga, velha. Nada.
Qual que é a boca dela? Aqui, achei. É o de cabelo loiro. Beleza. Aqui. Aqui. Calma. Extra vida. Aqui tá trancado, a gente não consegue jogar. Porque eu não sei o que tem que fazer. Só que agora a gente pegou uma extra vida, no caso, né? A gente consegue jogar mais jogos. E pra pegar mais itens. Ele tá muito aqui. Corre pro outro lado, corre pro outro lado, corre pro outro lado! Corre! Eu não quero ver a comida de fantoche, ainda mais de um artista! Louco! Né? Puzzle fechado. Mano, tem muito puzzle fechado, tá ligado? Tem um baú aqui. Vamos lá. Foi. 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 Nice. Aqui é só escutar o barulho. Pôster. Será que ele entra aqui, velho? Ai, fica quieto. Não entra aqui não, please. Não, não checa. Não checa aqui não. Ele falou que ia checar aqui, velho. Se ele tivesse checado, tinha dado muito ruim. Olha, ele foi pra lá. Ele é muito rápido, velho. É surreal, mano, a velocidade que ele vai. Tem outro baú aqui. Talvez pode estar aqui, tá ligado? Calma. São vários puzzles. A gente tem que achar em um deles. Pode estar aqui a carinha, tá ligado? Peguei um. Pior de tudo isso é quando estoura ele vem, mano. Não, ele não veio. Ainda bem. A gente também não tem um mapa. Se a gente tivesse um mapa, seria muito mais fácil a gente entender os lugares que a gente não fez ainda. Eu não consigo passar aqui. Nossa, que susto. Ó, aqui é o começo do game, né? Não pegamos nenhum ainda, mano. Ó, já fizemos um aqui, certo? E aqui é o lugar que a gente precisa ir. A gente tá onde, no caso? Não tem identificação das salas, velho? Só sei que aqui, ó, é onde que a gente precisa pegar e tem mais dois aqui, ó, tá vendo? É os três que a gente precisa pegar. É na sala do B4, B1, B3 e B2. B4, B1, B3 e B2. Só que eu tenho isso que eu não sei aonde que é essas salas, velho. Porque não tem, tipo, uma identificação. Tá ligado? Eu deveria ter uma identificação, mas não tem. Calma. Não tem uma identificação, velho. Eu queria saber muito onde é e pra onde que a gente tem que ir, velho. Sério. Não tem identificação nenhuma nas salas. Ai, meu Deus. Vamos pra cá. Aqui é um lugar que a gente não veio ainda. Não, a gente já veio. Aqui também não tem nada. Mano, tinha que ter identificação na sala. Seria muito mais fácil pra gente entender aonde a gente precisa ir. Não, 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 não. Me viu, é lógico. Tá bravo, tá bravo, tá bravo. Não tô conseguindo, velho. Não tá indo. Mano, eu tô apertando pra cacete, não vai. Ah, ele me deu uma chance. Ele me deu uma chance porque eu tinha um convite. Aqui eu não vim ainda. Mano, eu não tô acreditando que ele me deu uma chance. Um idiota atual. Ele me deu uma chance de sobrevivência, velho. Que legal! Como você é simpático, hein, senhor? Tem um aqui.
laranja, azul, azul, laranja, azul, azul, laranja, azul, azul, amarelo, laranja, azul, azul, amarelo. Com certeza a gente vai ser bom. Azul, azul, amarelo, vermelho. Aqui, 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 amarelo, vermelho. Eu sou treinado em Paw Playtime, meu amigo. Eu sou treinado em Paw Playtime. Você acha que eu vou errar? Nunca. Tem outro aqui. Ah, não, por favor, por favor, por favor. Calma. Calma, calma. Calma, calma. Droga, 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 droga. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Please, please, please. Vê o que tem aqui dentro. Escuta. Foi o primeiro código. É só escutar o estralo. Foi. É só você escutar o estralo. Se liga. Escutem. Vê se vocês estão escutando. Boa. Espero que isso não faça barulho. Nossa, como que eu vou sair daqui, velho? Ó, praticamente pegamos dois dos seis. A gente tá com cinco, na verdade. Falta apenas um. Então a gente pegou em uma sala, outro na outra sala. Agora falta apenas um pra gente terminar, velho. Eu deixo tudo aberto, mano. Esse a gente já fez. Tem mais jogos pra cá? Tem um armário aqui, ó. Não. Praticamente fizemos esse puzzle. E esse puzzle. Tem uma luz aqui, mas não é puzzle. Tem várias luzes pra cá, mas também não é puzzle. Provavelmente teremos que voltar. Nossa, que susto! Eu não sabia disso! Ele me pegou pelo quadro, mans. Não. Well, father. Não, velho, desde o começo, não. Então, pessoal, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem uma continuação, agora a gente já sabe como enfrentar o Nick Neck e acabar com ele de uma vez por todas. São três puzzles que precisamos fazer e acertar. Depois de vencermos ele, vamos contra Daisy Danger e depois contra o Healy Hooks. Então, se vocês querem uma continuação, deixa muito like nesse vídeo para o vídeo ser divulgado para pessoas que não são inscritas e ajudar demais o canal a crescer. Se é novo no canal, se inscreve, ativa o sininho que eu posto vídeo todos os dias que é meio-dia, mesmo se o YouTube não notificar você porque ele buga. Entra aí todo dia, tem vídeo meio-dia. Comenta o que acharam do vídeo, comenta o que acharam do jogo, teoria sobre os fantoches e esse livro macabro que revive eles. E é isso. Obrigado por tudo. Nos vemos amanhã com um vídeo novo no canal. Meio-dia, não perde que vai ter a continuação desse game. Valeu, falou e fui.